bonito, hein? Legal. Vamos conhecer os brinquedos? Vamos, vamos. Então vamos lá. Aqui a gente tem o tombo legal. Opa, escorrega lá pra mim. É, isso aí. Sentou na cadeirinha, acertou a bolinha, caiu. Tem um brinquedão enorme aqui. Mas é tudo pra criança, né? Vocês vão brincar também. Adulto também brinca aqui. Adulto também brinca. Em todos os brinquedos, as crianças vão brincar junto com os adultos. É, meu, eu vou lá. Não vai, não tem como. Não tem condição, não tem a menor condição. Dois corpos não ocupam o mesmo lugar, cara. Que dois corpos? É, um, dois. Tá. Pois eu vou. Ai! E você, o que você vai fazer, Giovana? Eu vou dar uma dica nessa sua barba aí, né? Tá bom. Vamos lá, dá uma corzinha. Galera, tá sob controle.